Bom dia. Você sabia que a maioria dos acidentes poderia ser evitada? Mas em casos de imprevistos, alguns conhecimentos simples podem salvar vidas. No programa de hoje, vamos falar dos primeiros socorros em cada tipo de acidente e a importância de se manter a calma para prestar o socorro. Quando o risco de morrer está envolvido, o atendimento prestado logo nos primeiros minutos pode fazer toda a diferença. Mas algumas pessoas têm medo de não saber agir na hora de uma emergência. Os bombeiros alertam que isso não deve ser motivo para deixar de aprender as técnicas. Afinal, a gente nunca sabe quando vai ter que aplicá-las. Para ensinar alguns desses procedimentos para a gente, nós convidamos o Tenente Christian Cordeiro do Corpo de Bombeiros. Bom dia, Tenente. Bom dia. Quais são os tipos de acidentes mais comuns que vocês atendem? Bom Corpo de Bombeiros, os acidentes mais comuns que nós atendemos são acidente com motociclista. Vítima de queda de motocicleta ou colisão com outros veículos, além de atropelamentos. Agora, no caso de acidente de trânsito, é, vocês acabam tendo que considerar toda, toda a ocorrência como grave, não é isso? Na isso, hora que sai do quartel? Exatamente. A partir do momento que a chamada entra no nosso centro de despacho, que é o COBOM, a viatura. Imediatamente ele é acionado no batalhão e nós temos até um minuto no máximo para realizar o deslocamento, saindo do batalhão em direção ao local da ocorrência. E a primeira coisa que, que, que tem que ser colocada em mente é que pode chegar lá e Qualquer tipo de situação pode ser encontrada, né? Exatamente. Então a gente considera que a gente vai encontrar a situação mais grave. Durante o deslocamento, a gente vai fazendo contato via rádio, faz contato com o solicitante, vai tentando pegar as informações de qualquer é real situação lá na cena. Agora, qual que deve ser a primeira preocupação na hora de chegar no local? Bom, tanto para a guarnição de bombeiro como para um civil que for atender uma vítima de acidente na rua, a primeira preocupação dele deve ser com a segurança, primeiramente, a própria segurança, segurança dele. E das demais pessoas que forem ajudar ele. No caso do bombeiro, vou preocupar com a minha segurança, com a segurança da minha guarnição e com a segurança da vítima, para que nós não venhamos a nos tornar novas vítimas. No caso de um acidente na estrada, por exemplo, como é que tem que ser feita a sinalização? Bom, a sinalização na estrada, ela deve respeitar a velocidade da via. Se houve um, um acidente, primeira coisa, eu vou estacionar meu veículo. Eu vou ver se eu tenho condições de parar esse veículo com segurança. É um risco muito grande parar inesperadamente numa, numa rodovia, porque o que mais acontece de acidente na rodovia é provocado pela retenção de veículos. Que o pessoal passa mais, mais lentamente para ver, lentamente né? para ver, ou às vezes, para poder ajudar, mas não estaciona devidamente, nem sinaliza. E isso ocasiona a retenção. Como não tem ninguém sinalizando no final da retenção, de repente numa curva, um veículo pesado, que uhum. tem maior dificuldade de reduzir velocidade. Pode ocasionar uma, um outro acidente grave, inclusive. Agora, essa sinalização tem que ser a quantos metros do veículo? Essa sinalização ela é feita de acordo com a velocidade da via. Se, uhum. tem, se a via tem 100, 100 km por hora a velocidade máxima, a pessoa vai contar 100 passos e vai realizar é, a sinalização naquele local. Se for à noite ou estiver chovendo, ele vai dobrar essa distância. Ah. E se tiver uma curva nesse intervalo também, ele vai sinalizar antes da curva para o veículo que for. Fazer a curva antes dele entrar na curva, ele já observar a sinalização do acidente. Mas só naquela mão de direção ou no sentido contrário também? Se tiver obstruído apenas o sentido da, da um, apenas um sentido da pista, ele pode fazer a sinalização apenas nesse sentido. Uhum. Desde que ele consiga observar que tem segurança do outro lado da via. Agora teve um acidente na estrada, alguém estava passando de carro, parou para ajudar. Chegou lá e encontrou vítimas é, dentro do carro até fora. Ele deve mexer nessas vítimas? Bom, se a pessoa não tem o conhecimento técnico do, dos primeiros socorros, o Coach Bombeiros aconselha que ela não, não tente efetuar procedimentos. Uhum. Porque se ela efetuar um procedimento sem ter conhecimento, ela pode agravar as lesões da vítima. Então, o que a gente recomenda, depois que ela fizer toda a segurança, ela vai verificar informações importantes para o bombeiro. O que, que aconteceu? Qual que foi o mecanismo do trauma? Isso é muito importante para o bombeiro. Foi o quê? Foi um capotamento? A pessoa está presa? Você consegue observar se ela está presa às ferragens? Se ela está fora do veículo, você consegue observar se o para-brisa está quebrado, a gente já vai entender que houve uma ejeção do veículo, se a batida foi forte. É, várias informações que vão subsidiar o bombeiro de mandar os recursos. Porque se a pessoa, por exemplo, não está presa às ferradas, ela está consciente, a gente vai mandar a unidade de resgate. Se a vítima está presa, se, por exemplo, o solicitante viu lá, ela está presa pela perna, por exemplo ficou preso, nós vamos ter que mandar outra viatura, que é a viatura de salvamento, que tem os recursos para fazer, fazer a desencarceração dessa vítima. Então, é, é, o ideal é a pessoa chegar, observar o, o, o cenário, cenário e ligar para os bombeiros ou né, para algum outro órgão de resgate Exatamente. e passar essas informações, mas nunca tocar nas vítimas Exatamente. de preferência. A não Se ser ela não seja... tem conhecimento, ela não tocar. Ok. Agora, no caso de uma pessoa que está andando na rua, um mau súbito, isso é muito comum, né? Muito comum. Se a pessoa observou que ela teve um mal súbito, ocorre também muito nas residências. Os próprios familiares vêm, pode ser, no caso, se nós formos tratar nessa situação da vítima de mal súbito, se ela tiver com uma parada cardiorrespiratória, a pessoa vai efetuar os procedimentos, né? ela vai verificar se a vítima respira, se ela não respira, imediatamente ela já vai fazer o acionamento do corpo de bombeiros e, e vai solicitar o resgate e vai solicitar o desfibrilador. Que é esse aparelho? Exatamente, esse aparelho. Se a pessoa tiver, por exemplo, em um local público, um tipo... shopping, um aeroporto, por exemplo, esse aparelho, ele fica disponível nesses estabelecimentos. Uhum. E tem um, uma pessoa ou uma brigada de incêndio que é instruída e é apta a utilizar o aparelho. Então se você chegou no local, percebeu que alguém está sem respirar, e aí, aí vai ligar para o resgate, liga e avisa pedindo o desfibrilador. Pedindo o desfibrilador. Pode fazer a diferença, né? Pode salvar ele, a vida. Ele hora. faz totalmente a diferença. Esse aparelho utilizado aí, principalmente a, até três minutos, é muito importante. Que é a parte elétrica do coração. Ele ainda tem impulso elétrico. O que, que ocorre? A fibrilação ventricular é um ritmo cardíaco que esse aparelho aqui corrige. Que o coração, ele tem um impulso elétrico, mas ele não consegue funcionar corretamente, que é expulsar o sangue para os tecidos. Então, o que que acontece? De, de grosso a grosso modo, só para exemplificar... Seria como reiniciar um computador, no caso do coração. Ele para totalmente, ele vai dar uma descarga, no caso desse aparelho, de 20 j', e ele vai paralisar o, o impulso elétrico do coração, que está irregular, que não está funcionando bem, e ele vai voltar num ritmo normal, funcionando. E é detalhe também importante falar que não só quem é treinado pode usar esse aparelho, porque ele é, é autoexplicativo, a gente liga aqui, ó se a pessoa tem acesso a ele, pega rapidamente. Depois a gente pode demonstrar como coloca no tórax do paciente Segue ali. Segue as instruções? Ele mesmo vem falando, né? ele explica como, que são os procedimentos. Liga ele, ele fala, coloque os eletrodos no, no tórax do paciente, conecte uhum. eletrodos e ele faz a leitura. Se o paciente tiver numa parada cardio nesse ritmo de fibrilação ventricular, que é o ritmo chocável, um, dois, ele já vai fazer a leitura e vai aplicar o choque. Agora, o senhor falou. Obrigada, Tenente. O senhor falou em relação ao tempo, três minutos. Porque se a pessoa teve uma parada, três minutos, é... logo depois dessa parada, é o tempo que ela tem para poder, naqueles primeiros socorros ali, ajudar. Não é isso? Bom, é o tempo ideal. A gente atende até 10 minutos de parada cardiorrespiratória, é um tempo muito bom. Uhum. É lógico que a gente atende mais, atende 20 minutos, 30 minutos, só que os protocolos preconizam que a cada 10 minutos a vítima tem 10% a menos de chance de sobrevida. E a importância do desfibrador até 3 minutos é que é a fase elétrica do coração, né? É, a gente tem aqui três bonecos, né? Que seriam representações de idades de pessoas diferentes, que. É, o senhor vai fazer a demonstração, não né? é isso? De como que a pessoa pode atender. Vamos começar com o adulto ou com o bebê? O que, que o senhor prefere? A gente pode começar com, com o adulto. Um adulto. Então vamos mostrar então, com o adulto, quando uma pessoa tem um mal súbito, passa mal, cai na rua. O que, que a pessoa tem que fazer para ajudar? Então, ideal é que a pessoa possa ter um, tre um treinamento prévio e que ela possa também ter à sua disposição alguns é, equipamentos de proteção individual. No caso, máscara, Luvas. luva. E óculos para fazer isolamento de, de fluidos corporais. Tá. E temos também a Pocket Mask, se a pessoa for efetuar a ventilação. Que é a, então, respiração, boca -a -boca. respiração boca a boca. A gente utiliza essa barreira aqui de proteção. Então tá. vou demonstrar com ele. Ok. E no caso da massagem tem diferença a questão do ritmo, do peso, dependendo da idade, né? Da pessoa. Exatamente. No caso do adulto, a gente utiliza as duas mãos para efetuar a compressão. Uhum. Até 5 centímetros, que tem que ser a depressão do tórax, no caso da criança também. Mas para conseguir esses 5 centímetros, a criança a gente utiliza apenas uma das mãos. Tá. Vamos chegar aqui então, tenente, por favor. Esse adulto seria um homem de alguma idade, assim, se Poderia era... ser um adulto, um homem de 30 anos, por exemplo. Ok. Aí ele passou mal? Ele teve um mal A Primeira coisa que tem que fazer, colocar a pessoa no chão? Exatamente. Então, eu vou verificar a segurança, eu não sei o que, que houve com ele, se foi um mal clínico. Independente do que for, sempre a segurança, depois vou utilizar os equipamentos de proteção individual uhum. e se eu tenho disponível a minha pocket mask eu vou utilizar ela então vou abordar essa vítima vou chegar para ela vou me apresentar aí vou falar vou tocar no ombro da vítima porque eu preciso saber se ela está consciente ou não então a gente fala que está vindo a responsividade da vítima uhum. aí eu vou falar oi tudo bem oi tudo bem eu sou tenente cordeiro sou do corpo de bombeiros posso te ajudar se essa vítima ela não respondeu ela está inconsciente então a partir desse momento minha prioridade é ver se ela está respirando ou se ela não está. Aí, como que a gente verifica a respiração da vítima? Você tem que expor o tórax do paciente, se abre. Preciso ter exposto o tórax e preciso verificar se o tórax dela está elevando. Okay. Eu só vou considerar que ela respira se o tórax eleva. Se ela tem um movimento com a boca, por exemplo, que ela tenta respirar, que a gente chama de gasping, ela tenta respirar. A gente vê ela faz o um movimento da respiração, mas o tórax não eleva. Isso pode induzir a pessoa a um erro de que achar que ela está respirando, mas ela não está respirando. Okay. Então, vamos verificar se o tórax eleva. Se e o tórax... aí, a, a, no caso da manobra mesmo, da massagem, isso. como que é? Se o tórax não eleva, aí eu vou chamar o resgate, V193, Primeiro. e vou solicitar aquele aparelho que é o DEA. Okay. Aí, se ela não respira e eu já pedi o DEA, eu vou efetuar as compressões torácicas. Como que eu faço isso? Vai ser no centro do tórax. Vai dar entre as linhas dos mamilos. Eu vou usar o calcanhar de uma das mãos no centro do tórax. Entrelaço os dedos. E vamos posicionar alinhando o ombro, o cotovelo e a mão. E vou efetuar 30 compressões no ritmo de 100 por minuto.

Quem não tem essa máscara? Duas é Que faz o quê? Então, o corpo de bombeiros aconselha que a pessoa permaneça fazendo as compressões. Ah, tá. Nesse ritmo de 100 por minuto. Sem minute. parar? Sem parar. Ok. No caso de uma criança, ali seria um menino de quantos anos? Pode deixar aí. Bom, a criança a partir, a gente considera, o protocolo prevê que a criança, no caso do criança do sexo masculino, até aparecimento de pelos e na casa das meninas, no. Parecimento das mamas. Seriam 11, 12 anos, né? Geralmente. ali Por volta, sempre avaliando a composição corporal também da criança. que vai depender disso, isso, qual manobra que vai ser qual feita. Qual manobra vai efetuar. Então. No caso da criança, o mesmo procedimento, segurança, EPI, e vou checar a responsividade, vou ver se ela está consciente, vou tocar no ombro dela. Mesmo Oi, procedimento. Tudo bem. Oi, tudo bem? Sou Tenente Cordeiro do Corpo de Bombeiros, sou socorrista, posso te ajudar? Se ela não responde, imediatamente resgate, peça desfibrilador, Vou expor o tórax da criança. Quer dizer, os procedimentos padrões são os mesmos. O que vai mudar é a manobra. Mesmo. Exatamente. Ok. No caso desse, de uma criança, então, a manobra, como que é feita? É com as duas mãos também? Não? Não, aí o calcanhar de uma das mãos vou posicionar no centro do tórax, a outra mão eu posso apoiar na testa dela sem fazer força. E vou fazer também as 30 compressões no ritmo de 100 por minuto. E vou utilizar um movimento masca. aí, entendeu? Se for só a compressão, vou fazer 30 por minuto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Por que, Nossa, que tem que dois, ser só três, com uma mão, pronto. tenente? Exatamente pela questão da força, né? A composição corporal da criança ela é, é mais frágil. Uhum. Se eu usar as duas mãos, eu posso pôr uma força excessiva e causar um trauma de costela na, na criança. Ok. No caso do bebê é diferente. No caso do bebê é diferente. O peso, né, Mas vai fazer muita diferença aí, né, nesse caso? É, no caso do bebê, o mesmo procedimento. Se ele teve uma parada cardiorrespiratória... Depois que eu fizer toda a avaliação, segurança, EPI, vou verificar a responsividade. Como a criança não vai verbalizar comigo, eu vou tocar aqui os pezinhos dela, fazendo uma cosquinha para ver se ela vai reagir, para verificar se ela está ou não está consciente. Depois disso, com o tórax exposto, eu vou verificar também se tem expansão visível do tórax. Então, se ela não respira, imediatamente chamo o resgate e peço o desfibrilador okay. se disponível. Aí eu localizo a linha dos mamilos. Posiciono os meus dedos e retiro um dedo. Para assim eu ficar com dois dedos, um dedo abaixo da linha dos mamilos. Ou eu posso pôr dois dedos e deslocar mais ou menos a distância de um uhum. dedo para baixo. E aí, a partir desse momento, a criança eu vou colocar a cabeça dela aqui na posição neutra. Cuidado para não deixar o pescoço assim e não deixar também o pescoço Demais. hiperestendido. Então, a posição da, da criança na posição neutra, a cabeça, eu vou efetuar também as 30 compressões. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sem cinco, muita seis, força, sete, né, oito. tenente, nesse Isso. caso? Isso. No caso da criança, do, do bebê, a depressão do tórax vai ser de 4 centímetros aproximadamente. É esse movimento aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tomar cuidado também para não fazer uma compressão muito superficial também, senão não funciona. E também tomar cuidado para não é, causar nenhuma fratura no tórax da criança.